l'allegria, la gioia è veramente grande, perché il Brasile dà allegria, il Brasile è un paese di gioia, è un paese di allegria, e ogni volta che si sta con le persone del Brasile, in particolare con gli equipier, è come se si andasse a una sorgente di gioia e di allegria. Olá, eu sou o padre Wilson Roberto da Silva, conselheiro espiritual de duas equipes de Nossa Senhora, da cidade de Sorocaba, do estado de São Paulo, Brasil. É com muita alegria que nós saudamos todos os nossos irmãos casais do mundo inteiro que participam das equipes de Nossa Senhora. Nossa cidade de Sorocaba está localizada no estado de São Paulo, a 80 quilômetros da capital. O movimento das equipes de Nossa Senhora existe em nossa cidade há 34 anos. Hoje nós somos dois setores. São 31 equipes de Nossa Senhora, com um total de 190 casais. Muitas dessas equipes hoje são equipes de casais bastante jovens. Como vocês podem ver, a nossa equipe, que hoje está numa tarde de recreação, quando um novo casal será apresentado para fazer parte da nossa equipe. Nós estamos muito felizes com o trabalho das equipes de Nossa Senhora no nosso país e, de modo especial, em nossa cidade de Sorocaba e região, que compreende a Arquidiocese de Sorocaba. Eu sou conselheiro espiritual de duas equipes de Nossa Senhora, a equipe Nossa Senhora Desatadora dos Nós e a equipe Nossa Senhora da Visitação. Esta equipe que hoje se reúne aqui é uma equipe bastante jovem, com bastante crianças, e eles também querem dar a vocês um incentivo de participação para o 11º Encontro Internacional das Equipes de Nossa Senhora, que com muita alegria acontecerá no Brasil no ano de 2012. Eu sou Ana Paula, esse é meu marido Eduardo. Nós participamos da equipe Nossa Senhora Desatadora de Nós aqui no Brasil e temos 3 filhos. Nós temos o Tiago, o Pedro e a Maria Eduarda. Foi muito importante nós estarmos na equipe Nossa Senhora, que trouxe grande crescimento espiritual para as nossas vidas, onde pudemos passar para os nossos filhos o quanto é importante estar unido junto à nossa igreja. Então estamos aqui esperando felizes e ansiosos a presença de vocês. E esperamos por cada um de vocês, e desde já estamos intercedendo por esse encontro e estaremos aqui, todos unidos em objetivo comum, que é a equipe Nossa Senhora. Como conselheiro espiritual de duas equipes de Nossa Senhora, eu gostaria de convidar os outros conselheiros espirituais das equipes de Nossa Senhora, os conselheiros espirituais estrangeiros, para virem participar deste encontro conosco. Nós teremos muita alegria em receber todos vocês aqui em nossa pátria. Nós temos certeza absoluta que vocês vão adorar a nossa terra, o Brasil, e vão poder viver e experienciar um pouco da alegria do povo brasileiro, das famílias de casais cristãos, católicos, que estão comprometidos com o Evangelho de Jesus Cristo e com a sua igreja. Sou Anderson, Bárbara, temos 5 anos em equipe de Nossa Senhora, e a gente quer testemunhar aqui o quanto o movimento nos incentivou e nos fez crescer na espiritualidade. Hoje nós recebemos informações constante no movimento, tudo baseado no legado que o padre Cafarel nos deixou, no seu ensinamento. Conseguimos passar isso aí para o nosso filho Gustavo e conseguimos passar para a equipe, porque hoje, em 2011, nós somos um casal responsável da equipe, o que nos fortalece também a estar mais envolvido e mais dentro da espiritualidade que o movimento nos proporciona. E por isso nós queremos convidar você, de qualquer parte do mundo, a participar em 2012 do Encontro Internacional aqui em Brasil. Eu exerço meu ministério na Arquidiocese de Sorocaba há 17 anos, meu ministério sacerdotal. Há 15 anos eu estou nas equipes de Nossa Senhora como conselheiro espiritual. Desde que comecei, só tenho a agradecer a Deus as alegrias que Ele me concedeu através da oportunidade de acompanhar os casais que fazem parte da nossa equipe. Muito cresci em todos esses anos de vida sacerdotal, com o auxílio, com o apoio desses casais que se tornaram
como uma família que se encontra com frequência para momentos de lazer, mas principalmente para momentos de estudo, de reflexão, de louvor a Jesus e de compromisso com a sua igreja. Agradeço muito ao Padre Cafarel sua espiritualidade e o tesouro dos seus ensinamentos, que tem muito ajudado a mim como padre da Igreja Católica no exercício da direção espiritual às equipes de Nossa Senhora. Agradeço a sua vida e a inspiração divina de fazer presente no mundo as equipes de Nossa Senhora. Que ele possa interceder sempre por nós, sacerdotes, conselheiros espirituais, e por todos os casais que estão participando hoje das equipes de Nossa Senhora no Brasil e em todo o mundo. Deus abençoe. Até 2012, se Deus quiser. Até. Tchau. Esperamos vocês com muita alegria. Nós estamos esperando vocês para que nós possamos nos conhecer e crescermos na amizade e no compromisso com o Evangelho de Jesus através das equipes de Nossa Senhora. Em 2012, esperamos.